Em 1918, o posto telegráfico da Parada do Jacu é elevado à categoria de estação e passa a ser chamado de Estação Cândido Mota. Na metade do século XIX, havia uma grande área de terras não exploradas no oeste do estado de São Paulo. Essa terra era formada predominantemente por florestas e habitada por índios ferozes, em sua maioria pertencentes à tribo Caigangue. Por volta do ano de 1860, José Teodoro de Souza, vindo de Minas Gerais, tomou posse de uma vasta área de terra de Botucatu ao Pontal do Paranapanema. Começa aí a expulsão dos índios na região, e em 1875 surge próximo à sede de sua fazenda o primeiro povoado batizado de Campos Novos do Paranapanema. E todas as propriedades que vão surgir aqui na nossa região serão desse grande latifúndio do Teodoro. Mas era muita terra. Nessa época não existia Cândido Mota, não existia Assis, não existia nada. A grande área de terras começa a ser dividida e vendida para homens de espírito aventureiro, que juntamente com suas famílias vão começar a ocupar a área. E às vezes o cidadão pagava lá um preço simbólico, vamos dizer, centavos ao alqueire de terra. Lá pelos anos de 1885, 86, é que começam a aparecer alguns aventureiros, onde é Assis hoje. E aí eles vão construir alguns ranchos. Então essas duas pessoas aqui, João Hipólito e João Reis, eles vão abrir uma picada do centro de Assis, que é hoje, até onde é a Cabiúna hoje, que é divisa justamente do município de Assis e Cândido Mota. E ali eles vão fazer rancho, alguns ranchos. Esses pioneiros vão começar a entrar na mata e procurar uma área para si e para os seus descendentes futuros. E eu gostaria de nominar alguns desses pioneiros que fizeram esse furo na mata. José Ferreira da Silva e Torquato Ferreira da Silva. Surge também Honório Campana, que se vai fixar posteriormente, onde é hoje o patrimônio de São Benedito. Esses foram os primeiros mesmo. João Faria, na Aguinha, onde eu nasci, em 1947, eu nasci na Aguinha. Celestino Modesto, irmãos Olegário, José Martins dos Reis, Manuel Esteves dos Reis, todos se fixaram no Macuco. Joaquim Pereira Alvim vai se fixar na Água das Pedras. E João Pio Barbosa, na margem esquerda do rio Jacu. Não havia estrada alguma, era floresta. Apenas, como diziam antigamente, fizeram um furo na mata para passar um animal. E normalmente eles vão se fixar à margem de uma aguada, de um ribeirão, de um riacho. E tem uma coisa também, a maioria desses pioneiros não tinha conhecimento um dos outros. Porque não havia comunicação. Cada um fez a sua trilha, a sua picada, e lá ficaram. Só com o tempo que isso vai ocorrer. As picadas vão se encontrar e eles vão ter conhecimento da existência um dos outros. Esses pioneiros que entraram inicialmente aqui, todos eles vão fazer um roçado pequeno inicialmente, e vão viver de agricultura, de subsistência, porque eles não têm para onde vender e para quem vender. Cada um produzia para o seu sustento.
Então plantava arroz, feijão, mamona, trigo. A história é uma ciência humana, então fica difícil para a gente determinar certa narrativa como realmente aconteceu. Mas o que se sabe chegou até nós pela tradição oral. O governo do estado de São Paulo organizou uma caravana para a nossa região para que se realmente eles encontrassem essa região aqui, se tinha alguma terra fértil, se tinha a presença de rios, se tinha a presença de índios, né? Então eles chegaram aqui. Quem chegou aqui? Quem chegou aqui foi o comandante dessa caravana, que foi o nosso Coronel Valêncio Carneiro de Castro. Ele saiu de São Paulo provavelmente no ano de 1890. Provavelmente ele veio margeando a linha férrea, porque a estação ferroviária Sorocabana já estava em Botucatu. De Botucatu para cá, ele veio abrindo a Mata Virgem, com facões, foice, machado, e chegou aqui em 1892, e chegou no ribeirão conhecido como Macuco. O Coronel Valêncio chegou aqui, ele ficou um tempo aqui na nossa região, ele fundou um povoado lá no ribeirão Macuco, tá? Fez a roçada. Ele retorna para São Paulo para quê? Para falar que a caravana dele teve êxito, teve sucesso, e que realmente a nossa terra era diferenciada, era uma terra vermelha, tudo que se plantava aqui dava. O Coronel Valêncio Carneiro de Castro, ele teria vindo para a nossa região em 1907. Com a chegada do coronel aqui, nessa data, é que as coisas vão se modificar, porque havia poceiros nessa área. Muitos, mas ele conseguiu fazer acordos com um, vender para outro e alguns tiveram que sair da área. Esse foi o primeiro contato do coronel na área. Mas quem foi Valêncio Carneiro de Castro? Ele era de uma família de militares e no começo do século XX fazia parte do Clube da Guarda Nacional e era comandante do 8º Batalhão de Infantaria do Exército da cidade de São Paulo. Quando chegou à região pela primeira vez, Valêncio ainda era major fiscal do Exército e também político. Em 1909, ele disputou o cargo de deputado na Junta Comercial e ficou com a vaga de suplente. No ano seguinte, assumiu a vaga de maneira interina. Em 1916, o já coronel Valêncio Carneiro de Castro conseguiu a sua primeira eleição para deputado da Junta Comercial e, no ano seguinte, retorna para suas terras no Oeste Paulista. No ano de 1917, ele vai construir a sua primeira sede nas suas terras, na chamada Água do Paraíso. Devido à existência de um manancial de água de primeira qualidade, então ele construiu uma casa onde ele pudesse ficar abrigado quando das suas vindas, agora mais a miúde, nas suas terras. E é interessante que junto com ele passou a vir também a sua família. O senhor Josino, seu irmão Carneiro de Castro, o acompanhava, e a matriarca também acompanhava os filhos em suas visitas na cidade. Então, quando ele chegava aqui na cidade, era uma festa, era uma alegria. Havia festas, inclusive, na sua sede. Bailes, né, que varavam a noite, e também de alimentação. O coronel tinha costume de oferecer alimento para as pessoas que iam festejar ali na sua casa. Era um homem respeitado, era o político mais importante aqui na região. Consta que lá pelos idos de 1909, 10, a ferrovia iria passar nessa região.
E com certeza, o coronel Valêncio Carneiro de Castro, que já havia adquirido uma grande área aqui da fazenda Macuco Jacutinga, ele com esse conhecimento deve ter feito gestões para que a ferrovia passasse nesta área. Porque todo o desenvolvimento das cidades vai se dar em função da ferrovia. Então, vamos dizer assim, entre 1910, 9, 10, 11, passou um grupo percursor marcando, sinalizando o traçado da ferrovia. Depois de 1912, 11, 12, é que veio de fato o picadão. Isto é, uma área de abertura maior, sendo desmatada por trabalhadores, acompanhado dos engenheiros, seguindo a primeira picada que eles haviam feito. Logo em seguida, o que que vai ocorrer? Virão os trilhos. E para acertar o terreno, era tudo manualmente, né? Tanto é a chamada Estrada de Ferro Sorocabana, ela tem milhares, milhares de curvas daqui até São Paulo. Por quê? Eles tinham que vir desviando de acidentes geográficos e assim chegaram os trilhos aqui, com a inauguração da estaçãozinha, que será feita de madeira, coberta de folhas de zinco, e inaugurada em 1914, que foi uma festa, evidentemente, para as poucas pessoas que estavam aqui já, de uma certa forma, residindo. Já começa, assim, ainda timidamente, o trânsito do trem, da locomotiva. E aqui começou a ser chamado o quê? Parada do Jacu, Posto Jacu. Por quê? Porque a ferrovia, ela instalou uma bomba de sucção no rio Jacu. Por isso, Parada do Jacu, Posto Jacu. E essa bomba de sucção era para abastecer a locomotiva, que era vapor, de água. Os trabalhadores da ferrovia passaram a chamar também, deram o apelido também de chave. Por que chave? Porque foi instalada aqui, perto da estação, uma chave de desvio de linha, desvio do trem, onde o trem chegava, desviava, passava por uma outra linha, deixava liberada a linha principal, e ele estacionado nesta outra linha paralela, ele abastecia-se de água, captada no rio Jacu, e abastecia-se de lenha. As locomotivas eram chamadas, na época, as Maria Fumaça, que era tocada a vapor. Em 1918, o posto telegráfico da Parada do Jacu é elevado à categoria de estação e passa a ser chamado de Estação Cândido Mota. Mas por que Estação Cândido Mota? Quem explica é o próprio Dr. Cândido Mota ao discursar no Senado Paulista em dezembro de 1923, justamente quando era votada a lei que transformava o distrito em município de Cândido Mota. Confesso que é com grande acanhamento que venho à tribuna para me ocupar do projeto em discussão, tratando-se de uma localidade que leva o meu nome. Mas é preciso que o Senado fique sabendo porque a localidade tem o nome de Cândido Mota. Quando ocupei o cargo de secretário da Agricultura do Estado, vi-me um dia com uma grave crise de transportes na Sorocabana. Dirigi-me até o ponto final daquela estrada, acompanhado do superintendente da Sorocabana, a fim de fazer uma inspeção por toda a linha. Ao regressar, cerca de 11 horas da noite, avisaram-me que no posto Jacu pediam a parada do trem, porque havia ali quem quisesse dirigir uma reclamação contra os transportes da Sorocabana.
autorizei a parada e, de fato, a pequena plataforma daquele posto estava completamente cheia de agricultores. Reclamavam providências urgentes contra a falta de transportes e me mostravam os arredores do local, vendo que era justa a reclamação daquela gente. Indiquei ao superintendente da Sorocabana que assim que chegasse a São Paulo, tratasse com urgência necessária da planta para o armazém de carga do posto Jacu, que rapidamente foi construído e inaugurado. Com grande espanto meu, passado algum tempo, num despacho do Ministério da Aviação, vi que o posto do Jacu tinha sido elevado à categoria de estação, com a denominação de Cândido Mota. Bem se compreende que a população daquele local me fez uma homenagem. Mas eu, de modo algum, cooperei para tal solução. Sou contrário a darem o nome de pessoas vivas a estabelecimentos públicos. Do mais, não tenho serviços que justifiquem tão grande homenagem. O primeiro loteamento vai ocorrer em 1918, numa área que não foi do coronel Valêncio Carneiro de Castro, foi de uma senhora chamada Maria Magdalena Pinto. Ela comprou essa área, parte da chamada Fazenda Taquaral, de uma das filhas do capitão Assis, já herdeira do capitão Assis. Então o loteamento vai surgir nesta área da Dona Maria Magdalena, porque a fazenda do coronel Valêncio Carneiro de Castro e da Dona Maria Magdalena, ela se cruzava aqui, elas eram próximas uma da outra, a divisa dela. E esse loteamento, então, ele partia praticamente aqui da estaçãozinha, descendo para esse lado. Do estado do Paraná, nesse sentido aqui. Ele media, na época, eles falavam em braças, né? 100 braças de largura por 300, 350 braças de comprimento. Era em torno de uns 500 metros quadrados ou pouco mais. É aí que surgiu o loteamento. Agora, como é que foi feito esse loteamento? Tinha que desmatar a área. Tinha que derrubar as árvores, tinha que arrancar os tocos, tinha que, vamos dizer, queimar a galharia para deixar o terreno em condições. E isso vai ser liderado por um senhor chamado Joaquim Pereira Alvim, que morava aqui na Água das Pedras, era um dos moradores da Água das Pedras. Ele convocou os poucos moradores mais próximos do povoado para fazerem esse trabalho em mutirão. E assim foi feito. Destocaram com junta de bois as árvores maiores, limparam o terreno e ficou em condições de serem vendidos. A venda desses terrenos vai ocorrer no ano de 1920. O primeiro comprador, o primeiro lote, foi o senhor Carmo Chade. O segundo foi o senhor Firmino Rodrigues de Souza. Terceiro foi o senhor Francisco e o senhor Antônio, provavelmente eram irmãos, Paulino Barreiros. O quarto, o senhor João Schecker Haddad. A partir desses compradores, surgiram logo em seguida outros, o senhor Vicente Sampaio, o senhor José Dias, o senhor Antônio Vieira Vinagre, o senhor Antônio da Silva Vieira, que vai ser o futuro primeiro prefeito da cidade, o senhor Salvador Fará.
esses foram os primeiros compradores do loteamento. Enquanto nós estamos falando da cidade, vamos dizer, do distrito que vai se formar em 21, na zona rural acontecia outro processo. Já estava havendo a divisão da terra, a divisão das terras do Coronel Valença Carneiro de Castro, a divisão da terra da Dona Maria Magdalena, sendo picadas e vendidas. Fazendas menores, sítios menores, não é? A partir, principalmente, de 1918, começaram a chegar imigrantes estrangeiros. Alguns já haviam chegado, mas a força mesmo foi a partir de 1918. Muitos vieram como colonos para ajudar no desmate da floresta e começaram as plantações nas áreas já abertas. Os imigrantes que vieram nesta época foram os italianos, os portugueses, os espanhóis, os sírios e libaneses. Os sírios e libaneses vão se dedicar mais ao comércio. E notadamente, os italianos vão para a área rural, para os sítios. Alguns trabalharem como colonos dos fazendeiros e situantes que já estavam abrindo as suas áreas, e outros que vieram com um pouco de capital aproveitaram a oportunidade do loteamento da fazenda do seu Coronel Valença Carneiro de Castro e da senhora Dona Maria Madalena para comprar o seu quinhão de terra, porções menores, sítios de 10, 15, 20, 50, 100 alqueires de terra, né? E começaram, portanto, a plantar, ajudar na colonização e na abertura dessas áreas. Eu gostaria de citar algumas famílias, principalmente famílias italianas, que foram para a roça, que foram para a mata, para abrir a terra, que seria a família Belanda, a família Mussolini, a família Zibordi, a família Pipolo e a família Marrone. A minha família, por exemplo, Marrone, ela se estabeleceu na Aguinha, onde eu nasci, em 1918. E desmatou e começou logo de imediato começar a plantar o café. Nesse período meu de faculdade, eu tive contato com um livro, Anarquistas Graças a Deus, da Zélia Gattai. Foi ali que eu descobri que ela teve um contato grande com Cândido Mota. Aí no final da década de 1990, e depois de muitas tentativas, porque eu já havia tentado falar com a Dona Zélia já várias vezes, né? Aí me disseram que eles estavam morando no centro cívico de Salvador. E passaram o telefone. E de fato eu liguei lá, né? Liguei e aquele dia atendeu uma secretária deles, deve ser, né? Dona Zélia estava dando banho, né, no marido, no Jorge Amado, que já estava doente na época, já estava acamado, né? Mas ela falou, olha, mas eu vou falar com a Dona Zélia, né? Minutinho só. Daqui a pouco eu começo a ouvir, deve ser um casarão, né? Madeira no chão. Eu ouvi o pé arrastando, e ela vinha falando no fundo com a secretária, eu ouvindo, né? Me lembraram de mim, alguém de Cândido Mota ligou para mim, quem será que é? Depois de eu falar em todas as minhas obras, Cândido Mota, que minha família morou em Cândido Mota, né? E ela pegou o telefone, né? Pegou o telefone e falou, né? Bom dia, né? Com quem eu estou tendo a honra de falar? Me apresentei, né? Falei que era jornalista, tudo. Ela falou que era uma satisfação imensa, porque ela fazia questão de, em todas as obras, citar Cândido Mota, porque foi a primeira
primeira cidade brasileira que a família morou, né? Que foi para cá que eles vieram, porque quando eles saíram da Itália, a promessa é de que eles viriam trabalhar em umas fazendas de café no interior de São Paulo, em uma cidade chamada Cândido Mota, numa fazenda de um fazendeiro da época, né? E também não soube me dizer quem. E ele acabou sendo seduzido por essa proposta, eles acabaram vindo, ele com todos os familiares. Chegaram no vapor, né, que é um navio da época chamado Cidade de Roma, inclusive é o nome de uma das obras dela, né? Chegaram nesse navio, vieram até São Paulo de trem, e de São Paulo até o interior, eles vieram de carroça. Chegaram aqui, foram para uma fazenda, ela disse que era uma fazenda próximo do rio Paranapanema, e ali eles moraram, né? Essas famílias, os pais dela e mais outras famílias que vieram da Itália, fixaram residência ali. Só que a decepção do pai dela foi que, quando ele chegou na fazenda, ele percebeu que havia uma certa ainda, um ritmo de escravidão entre os trabalhadores, né? E aí ficou marcado na história, inclusive na época, né, no jornal, né, o Diário do Vale, a gente fez um material especial contando a história dela. Tinha acabado de sair também na Folha de São Paulo sobre a imigração italiana no Brasil. E citaram como um dos primeiros pontos de chegada dos italianos, citando Cândido Mota. Entendeu? E aí citaram o livro dela, citaram Anarquistas Graças a Deus, falando que aqui eram terras muito férteis e que aqui o café estava chegando e estava prosperando demais, né? Então, aí isso também reforçou o meu desejo de falar, né, com a Zélia. E foi muito gratificante. Mas ela falou assim, muito emocionada. Nessa época ela estava com 84 anos já, quando eu conversei com ela. Ela disse que o maior sonho dela era conversar com alguém de Cândido Mota e ela não tinha conseguido ainda. Foi muito legal essa conversa, viu? Porque essa história toda eu descobri pelo livro, mas depois através dela pessoalmente. Zélia Gattai foi escritora, fotógrafa e memorialista. Nasceu na cidade de São Paulo, ocupou a cadeira 23 na Academia Brasileira de Letras de 2001 até o seu falecimento em 2008. A princípio, a primeira igreja foi construída em 1919. Era uma igreja de madeira. A nossa cidade ainda era um simples povoado. Mas em 1920 é um marco importante, porque Cândido Mota, no caso, o povoado, né, passa a ser chamado de Vila de Cândido Mota. Em 1921, a Vila de Cândido Mota torna-se Distrito de Assis. Cândido Mota, então, de 1921 até 1923, se torna Distrito de Assis. No dia 28 de dezembro de 1923, acontece a nossa emancipação política e administrativa, certo? Cândido Mota se torna independente, se torna o município de Cândido Mota. Uma vez criado o município, agora município de Cândido Mota, precisava haver uma eleição para os prefeitos, para a vice e para os vereadores, para que a cidade tivesse, portanto, uma organização, tivesse um comando. Então vai ocorrer em 1º de março de 1924, vai ocorrer uma eleição aqui para o primeiro prefeito, o primeiro vice-prefeito e os primeiros vereadores da cidade. A posse do prefeito e dos vereadores vão se dar no mesmo mês de março, se não me engano, no dia 14 de março de 1924. Quem vai ser o primeiro prefeito, que vai ficar Antônio da Silva Vieira, e o vice-prefeito vai ser o Manuel Fernandes Barreira. E desses quatro outros vereadores,
vai ser tirado o presidente da Câmara e o vice-presidente da Câmara. E o senhor Antônio Vilas Boas, o senhor Diógenes Bravo, o Tarcísio da Cruz Peixoto e José Rita de Araújo foram, então, os primeiros vereadores do município de Cândido Mota. Então, veja bem, eram quatro vereadores, o prefeito e o vice inicialmente. Aqui chegaram os trilhos da Estrada de Ferro Sorocabana em 1914. E com eles chegaram meus avós, Antônio da Silva Vieira e Elvira de Jesus Vieira. Ele nasceu no centro de Portugal, lá numa região central, freguesia de Requengo do Fetal, que era um distrito de Leiria, que é uma cidade grande lá de Portugal. Os registros da presença dele, do trabalho dele na Estrada de Ferro Sorocabana, eu tenho de Salto Grande para cá. O meu avô, ele era o cantineiro da ferrovia. Ele fazia comida e organizava os alojamentos. Então, aquela logística, cada quilômetro que a ferrovia avançava, o meu avô ia avançando junto, se cozinhando. Lá, meu avô se casou, conheceu a minha avó em Salto Grande. A minha avó, ela era viúva, o marido dela tinha sido assassinado porque ele era o administrativo da empresa e ele foi assaltado, mataram ele para roubar o dinheiro da ferrovia, da construção da ferrovia. E o meu avô acabou casando com a minha avó Elvira e continuaram na construção da ferrovia. Nesse relacionamento, nasceram quatro filhos, a Hermínia, o Américo, a Dulce e o Alfeu. Foi nascendo cada um num lugar, a ferrovia andando, um nasceu em Palmital, outro nasceu aqui. Então eles foram nascendo na construção da ferroviária. Como a ferrovia chegou aqui em 14, né, e continuou, o meu avô resolveu ficar aqui em Cândido Mota. Sei lá, acho que tomou a água daqui, gostou daqui, resolveu ficar aqui. O meu pai, o registro do meu pai, fala, no registro de nascimento dele, fala que ele nasceu na estação de Cândido Mota. Meu avô sempre teve ligado com comida. Tanto que ele chegou aqui e foi montar uma padaria, né? Que é coisa típica de português, né? Foi montar uma padaria e um hotel, né? E aonde é o hotel aí que nós estamos vendo, ele construiu uma hospedaria de madeira e uma padaria. Isso em 1919. O hotel aí, do jeito que ele está, que nós estamos vendo, foi construído em 1927. Eu tenho uma lembrança muito clara do meu avô, assim, de ser um cara fino, uma pessoa elegante. Meu avô estava sempre de terno. Assim, quando ia colocar as mesas aí do hotel, né, para servir as refeições, ele pessoalmente, com pano, com álcool, limpava todo o talher. Ele era um cara que tinha conhecimentos e teve tanto que, no universo das pessoas que tinham aqui naquela época, ele foi escolhido para ser o primeiro prefeito. E quem o indicou sabia quem ele era, né? Senão ele não teria sido escolhido para ser o primeiro prefeito de Cândido Mota. A cidade, a partir de 1924, na cidade, vão começar a surgir alguns armazéns que eles chamavam na época, armazéns de secos e molhados. Vendia de tudo ali. Alguns bares, algumas lojas de roupa e lojas de sapato. Consta que os primeiros comerciantes que começaram aqui a sua lida aqui ainda no posto Jacu, depois no distrito e depois município, teriam sido o senhor José Elias Cury, o senhor Carmo Chade, o senhor Salvador Fará,
o senhor Vitório Fonseca, esses foram os primeiros mesmo. O senhor Ângelo Piplo, o senhor Cirilo Bonfarini, o senhor Calil Chade e o senhor João Haddad. Percebe que a maioria são sírios e libaneses, né? Eu lembro que aqueles turcos, o Najib, o Elias, o Jabur, era tudo gente que tinha umas pequenas lojas, mas essa avenida aí era só terra. Eu gostaria de destacar o senhor João Haddad, que ele foi muito improvisador e muito inteligente. Ele abriu um comércio, bar, bazar, na época, um trailer, vamos dizer, primitivo, era um comércio sob rodas, puxado por juntas de boi. Então ele levava o seu comércio ao consumidor. E com certeza, em vez de esperar o cliente chegar no seu comércio, ele levava, onde era possível, o comércio até o cliente. A estrada de ferro trazia progresso para a região, mas também trazia perigos. Em 1924, fugindo das tropas do governo federal e margeando a estrada de ferro, um grande grupo de revoltosos ligados ao movimento tenentista acampou próximo do município recém-criado, liderado pelo famigerado tenente João Cabanas. Aqueles homens vinham da capital paulista derrotados no maior conflito urbano da história do Brasil. Na ocasião, o senhor Luiz Carneiro de Castro, filho do coronel Valêncio Carneiro de Castro, desempenhou um importante papel. Ele era fiscal da coletoria, onde era depositado todo o dinheiro da prefeitura. Ele entregou a maior parte do dinheiro público ao então prefeito Antônio da Silva Vieira. E este, por sua vez, manteve o dinheiro em local seguro. O prefeito também ajudou na destruição de pontes. Mais importante ainda, foi o agente da estação, o senhor João de Barros, que inverteu um telegrama destinado a Cabanas. A mensagem dizia: requisite de Cândido Mota o que for necessário e retire-se imediatamente. Porém, o tenente recebeu como mensagem apenas: siga urgente. Existem documentos nas atas da Câmara Municipal que o senhor prefeito foi homenageado pelos vereadores pelo ato de ter preservado o erário público tanto da Câmara e da Prefeitura Municipal. Agora, a primeira atividade econômica aqui, de fato, vai ser a madeira. Evidente que, com a chegada dos trilhos da ferrovia, a maior riqueza daqui era a madeira. Então, havia uma dificuldade muito grande. Quando se cortava, se abatia as grandes toras, elas tinham que ser arrastadas por juntas de boi, né? E era a maior dificuldade de fazer isso aí. Então, essas toras eram vendidas, vamos dizer, in natura, carregada pela ferrovia para centros maiores, para serem aproveitadas serradas. Só que, com o tempo, alguns empresários, percebendo a riqueza dessa madeira nobre que existia aqui, começaram a montar serrarias aqui. E eu gostaria de nominar algumas. A companhia Machado Bastos era uma sociedade onde uma das sócias foi a dona Maria Magdalena. A serraria de Augusto Vieira Magalhães,
a serraria do senhor Abel Ferreira de Souza, a serraria de Francisco Albernaz e serraria do senhor Simões Garrido. Então a riqueza inicialmente principal foi a madeira. Muitos milhões de metros cúbicos de madeira foram tiradas desta área de Cândido Mota. O café, na verdade, ele começa a entrar com mais força aqui a partir de 1918 e foi num crescente. Posteriormente, é que vão surgir algumas máquinas de beneficiar arroz e moinhos de fubá e, posteriormente, máquinas de beneficiar café. Né? Na medida que ia ocorrendo o desmate da área, o café ia entrando com força. Inicialmente, esse café era vendido, como eles chamavam, em coco, isto é, com casca e tudo. Era ensacado e vendido e despachado pela ferrovia. Agora, é curioso, a própria ferrovia vai instalar aqui uma grande serraria. Né? E a madeira que ela adquiria dos proprietários que estavam desmatando a área, ela adquiria em toras. Inclusive, nesse pátio aqui da ferrovia, existia centenas e centenas, e eu fui testemunha e vi isso. As crianças vinham brincar aqui nas toras, que a ferrovia serrava para fazer dormentes. Era uma coisa astronômica, porque essa madeira, esses dormentes que ela preparava, era para servir toda a estrada de ferro de Sorocabana no estado. Era muita madeira. E para trabalhar nesta serraria, foi criado então o que eles chamavam de uma turma de ferroviários. Inclusive criaram aqui uma colônia dos ferroviários. Eu vim para Cândido Mota com aproximadamente 2 anos. Porque meu pai era ferroviário, morávamos ali em Sussuí, numa turma de conserva de linha, e meu pai foi promovido e removido para Cândido Mota. Então nós moramos em casa da ferrovia. O funcionário da manutenção da linha, ele era obrigado a morar em imóvel, em casa da ferrovia. Então, moramos ali por alguns anos. Essa casa fica logo aqui, perto aqui, a cerca de 1 quilômetro daqui lá. Turma 22, que era nossa, né? Então, a primeira função que eu desempenhei na ferrovia foi como aluno da escola de formação de telegrafista. Foi em 1958. Fiz essa escola durante 2 anos. Consegui o diplominha e em setembro de 62 eu fui admitido como funcionário mesmo. Naquele tempo nós éramos telegrafistas. O serviço de telégrafo naquele tempo era exclusivo da estação. Correio era mais para carta. Telegrama dificilmente vinha no correio naquela época. Ou se viesse, não era através dos aparelhos de telégrafo. Eram fonados. O telegrafista poderia trabalhar aqui, que era a nossa seção de bagagem de pequenas expedições. Poderia trabalhar ali, que era o escritório da composição, exclusivo para serviço de trens e telégrafo. Serviço de trem inclui tudo, venda de passagem, reserva de leito, tudo que se referisse a trem, de carga ou de passageiro, era ali. E depois naquele armazém grande, era um armazém de carga. Se tratava de vagões lotados. E
lá tinha um funcionário, aqui tinha o telegrafista, aqui tinha o conferente da pequena expedição e o chefe da estação naquela outra porta aqui. Já tiraram a porta, não tem mais lá. E ali nós tínhamos a serraria que dava muito tráfego também, de descarga e carregamento. Serraria da ferrovia. E, por sinal, uma grande serraria mesmo. Composta de serraria, carpintaria, mecânica, uma repartição muito importante para a ferrovia ali. O movimento aqui em torno da estação, a gente poderia considerar até um happy hours. O pessoal da cidade, nos horários de trem de passageiro, eles se aglomeravam aqui, acompanhando familiares que iam embarcar ou simplesmente vir ver passar o trem, que era uma diversão da cidade. Aí se confraternizavam, a cidade era pequena, todo mundo conhecia todo mundo. Era muito alegre nessas horas aqui. Mas isso aqui era um pátio de toras, era um mar de toras aqui onde nós estamos. Então essas toras, elas embarcavam aqui, iam para São Paulo, gado, tinha um embarcador de gado ali, toda essa produção de café, era tudo embarcado aqui para São Paulo. E tinha os trens de passageiro. Tinha o Ouro Verde, era um trem que passava aqui por volta das 19 horas. E depois tinha um trem que era chamado Ouro Branco, que passava aqui em torno das 21 horas. E o pessoal aqui de Cândido Mota vinha todos os dias. A expressão que se usava é: vamos lá ver o trem passar. Vinha aqui e ficava circulando aqui pela estação até que o trem chegava, né? E era uma coisa assim, uma coisa turística isso. Quando o trem ia embora, né, essas pessoas saíam por aqui e iam no sentido da Coronel Valêncio. Mas aquilo era um afluxo de gente muito grande. Era uma verdadeira procissão, né? E o pessoal retornando para suas casas, né? A minha saída da ferrovia, o meu contínuo contato com as dependências da ferrovia, embora tudo desativado. Mas quando eu me aposentei, ela funcionou ainda por algum tempo. Mas foi assim, rápido, para que tudo parasse. E as dependências da ferrovia traz tanta recordação e a gente se sente muito grato por ter conseguido criar os filhos da gente aqui nesse, sem problema, trabalhando sempre, com chuva, com sol, com geada, com isso, com aquilo, de dia, de noite, a hora que precisasse, sem feriado, Natal, era corrido as escalas. E a gente eu me sentia muito bem aqui. Considerando que meu pai era ferroviário, um irmão mais velho era ferroviário também, e acabei entrando também nessa lida. E até porque, só a título de curiosidade, a ferrovia dava preferência para filhos de ferroviário. E até hoje a gente passa aqui, lamenta-se um pouco as alterações que houveram depois disso, né? Mas é gratificante. Tudo aqui nos relembra a nossa vida propriamente dita. Não, eu me sinto muito bem dizendo que eu sou ferroviário. Afinal de contas, eu vim aqui, eu era um bebê ainda, um bebezão, né? Falar para você é interessante, mas daquela turma, a 1 quilômetro e pouco daqui, da estação, eu vinha de triciclo trazer almoço e às vezes o café da tarde para meu irmão que trabalhava ali. A estação era naquele prédio ali.
Eu vinha de lá aqui pelas margens da ferrovia, que naquele tempo era muito bem cuidado, era como o terreiro da casa da gente, vamos dizer assim. Muito bem cuidado. Com erva cidreira plantada nas margens, nas duas margens da. Impecável. Vinha de lá aqui de triciclo. Você imagina a lembrança que você tem com isso daí, né? E daí por diante, para vir cursar o ginásio, que eu fiz algumas séries aqui na frente, a gente vinha de mão dada, com amigos, um sobre o trilho do outro, de lá da onde a gente morava, subia lá e descia aqui na cidade. Com a maior tranquilidade, costume, porque você cresceu fazendo aquilo dali, né? Então a gente tinha um certo equilíbrio, não precisava quase nem segurar na mão do outro. Você via. Então é muito gratificante isso tudo aí. Você pôde presenciar o seu pai saindo para o trabalho, voltando do trabalho, com aqueles troles de linha que carregava as ferramentas, que eram todas pesadas, além de dormentes que eles precisavam trocar, era tudo transportado por aquilo dali. Então, para a gente era muito gostoso ver isso daí. Levar almoço, levar café para o pai que estava trabalhando nas margens da ferrovia. O limite deles aqui na nossa turma era 4 quilômetros para lá. E menos um pouco para cá, uns 3 quilômetros mais ou menos. Então a gente passa aqui, não consegue passar sem olhar aqui nesse prédio aqui, nesse pátio. O hotel também serviu de moradia para muitas pessoas que viveram aqui, que chegaram em Cândido Mota e fizeram sua vida aqui, né? Médicos, professores, moraram aqui no hotel também delegados, moraram policiais, o hotel era a residência dessas pessoas, né? O meu irmão, muitos vieiras nasceram aqui no hotel. O meu irmão, Dr. Luiz Ângelo, nasceu aqui no hotel nas mãos, assistido pelo Dr. Carlos. Era como se fosse uma família isso aqui, sabe? Era um ambiente muito acolhedor, muito mesmo assim, que tinha um carinho com as pessoas, né? E a beleza de uma cidade assim como Cândido Mota, algo que quase sempre esteve entre nós e que nunca prestamos muita atenção. Quer dizer, isso que tem aqui na Coronel Valêncio de arquitetura sempre existiu. Poucas pessoas perceberam a qualidade, a coisa assim. São pouquíssimas, eu pesquisei, são pouquíssimas cidades do Brasil que têm um cenário como esse. Isso é conhecido como cidade-cenário, que é a arquitetura da Coronel Valêncio Carneiro. O meu avô, quando foi construir o hotel, ele trouxe de Sorocaba um italiano, o Rosario Caggiani, para projetar e fazer o hotel. E esse italiano, ele fez o hotel, fez o prédio lá onde hoje é a lotérica, lá que era o Bar do Mineiro, e fez escola aqui na cidade, com os pedreiros que tinham naquela época. Para o seu Tilo, né, o seu Gentil Gonçalves, para o seu Silas. E eles foram passando para outros, né? Resultou nessa preciosidade que nós temos aqui, onde as construções são todas parecidas, assim,
mas com um estilo, um toque clássico, uma coisa. Esse estilo de fachadas chama-se Art Deco. São traços, figuras geométricas que compõem a fachada, triângulos, retângulos, né, quadrados, círculos, né? E isso foi feito tudo artesanal, assim, foi feito com a mão. Aí que não tem nada aqui que foi uma peça comprada e colocada ali. Não é um revestimento como tem hoje, com placas de tudo quanto é material. Não, aquilo ali foi capricho, que hoje, infelizmente, está encoberto pelas fachadas, por essas placas de propaganda. Mas se a gente pudesse desnudar essa avenida de tudo isso, tirar todo esse entulho de propaganda que tem, nós veríamos uma coisa muito bonita. E isso está aqui entre nós desde a década de 20. Desde a década de 20, a década de 30, é que foram construídas. E isso a gente tem que lutar para que seja preservado, porque é uma parte da nossa história que nós estamos perdendo. O prédio do Cavassini, da onde é hoje a loja Cavassini, também tem um trabalho muito bonito, né? Você olhar aqui na esquina, né, onde tem esse arco, esse prédio foi construído em 1922, né? A cidade não cresceu porque foi preservada, ou foi preservada porque não cresceu? A cidade de Cândido Mota, ela cresceu. Então essa questão da modernidade de hoje e do novo é um paradoxo. Porque hoje, para preservar o que nós temos aqui, precisa atender a todas essas exigências de acessibilidade, de ter banheiro para deficiente. E mexer numa estrutura de um prédio desse hoje é pôr o prédio no chão, porque isso não foi construído com concreto, com ferro. Isso é puro tijolo, né? Na base da amarração. Não tinha argamassa de concreto, não tinha toda essa tecnologia que tem hoje para assentamento de tijolos, para reboco. Então, você vai mexer numa parede dessa, ela se desestrutura toda. É o confronto da modernidade com a coisa. Mas também não significa que uma coisa velha não seja uma coisa moderna. O modernismo dessas construções está fundamentado num tipo de construção que é conhecida no mundo todo, né? Que é a Art Deco. Que aqui para nós até tem o clichê de chamar que é a Arte Deco caipira, né? É todo de 1924 de agosto. Meu pai e meus tios, eram três tios, tinha um solteiro ainda. E compraram o sítio lá, no Macuco, lá embaixo. E compraram o sítio e cada um comprou um sítio. Meu pai comprou o sítio só para ele. E os meus tios ainda tem algum lá que tem algum pedaço. Mas tudo encostado, vizinho. Uma cuca abaixo, eu sabia, conhecia o nome de todos. Franciscate, que era o vizinho, e Pracidelli, a Dolage, era os Favareto. E, nossa Senhora! Tinha lá na beira do rio uns morenos, me dava muito. Eram os Martins, Jerônimo, Verde, tudo jogador de bola que nós jogávamos junto. Porque o meu jogo era
O meu divertimento era futebol. Mas graças a Deus, tenho meu rancho aqui. Parece que fui ontem. Mas a maior parte da gente, da minha turma, desde primo e tudo, quase tudo foram para Figueiras, né? Levaram para Figueiras. Depois eu fiquei moço, me casei, só sabia fazer filho. Tinha 9 filhos e fiquei viúvo. Trabalhava na roça, criei todos meus filhos na roça. Nasceram todos no sítio, na Macuco ali embaixo. Ainda tem algum primo que tem algum pedaço de terra ainda lá. Meu pai tinha um sitiado só aí que dá até medo. E Cândido Mota tinha uma vida simples. As pessoas ficavam na zona rural mesmo, vinham só fazer compra na cidade. O meio de transporte era mais carroça. Poucas pessoas tinham veículos, né? Eu vinha comprar parte de comer, porque o arroz nós plantava. Arroz, feijão, essas coisas, milho, nós tinha tudo na roça, né? Tinha até criação e tudo, que nós tinha 30 alqueires. Às vezes nós vinha a pé, nós vinha de carroça, carrocinha. Os meus pais, meus tios, era tudo junto. Tinha uma carrocinha que falava, e às vezes nós vinha a pé. Ou, às vezes, algum domingo, juntava 2, 3 primos lá, vinha assistir a missa em Cândido Mota, que não tinha essa igreja. Veio construir, era uma capelinha, né? Agora não, está uma igreja aí que é o número um. Até quase todos os domingos eu vou à missa. A doação das terras para a construção da nossa igreja foi no ano de 1913, tá? Há quem diga que o senhor Coronel Valêncio doou uma terra plana para a construção da igreja. A princípio, a primeira igreja foi construída em 1919, era uma igreja de madeira. A nossa cidade ainda era um simples povoado. A primeira igreja que foi construída em Cândido Mota de madeira, o pároco nosso era o Monsenhor Davi Corso, da cidade de Assis. Então, o padre Davi Corso de Assis respondia pela nossa igreja. E teve uma época também que ele esteve aqui à frente da nossa igreja matriz. E depois ele foi para Assis muito, muito doente. E tem uma frase dele, mais ou menos, ele dizia assim: vou para Assis, o meu corpo vai para Assis, mas o meu coração vai ficar aqui em Cândido Mota. E o coração dele permaneceu aqui no meio de nós. Tanto é que lá na Igreja Matriz tem um busto dele de bronze em homenagem a esse grandioso padre Monsenhor Davi. Depois, em 1922, foi reformada essa igreja, foi aumentada essa igreja. Depois da primeira construção e da reforma da segunda construção de madeira, finalmente, em 1925, foi construída uma igreja de tijolo, por fora daquela de madeira, certo? Depois, quando terminou a construção, provavelmente em 1926, foi demolida a antiga igreja de madeira e ficou no lugar a igreja de tijolo. A igreja nunca deixou as suas portas fechadas. Mesmo através de reformas, a igreja nunca para e a igreja nunca parou. Em 1927, a nossa igreja matriz foi nomeada pelo bispo Dom Carlos da Costa de Botucatu como paróquia Nossa Senhora das Dores. Então, todo dia 15 de setembro é comemorado o dia de Nossa Senhora das Dores. Por quê? Porque é a nossa padroeira. Como aqui na nossa cidade chegou gente de todas as raças, de todos os credos, também aqui em nossa região foram construídas outras igrejas protestantes. Tá? É bom citar que já em 1920 também, no bairro rural do Barranco Vermelho, nós tínhamos a Igreja Presbiteriana Independente. Tá? Depois também, no ano de 1923, aqui já na cidade, foi construída a Igreja Metodista, aqui na nossa cidade, que é uma igreja bem velha já. E também, no ano de 1948, foi construído o Templo das Testemunhas de Jeová e também a Igreja Congregação Cristã no Brasil. O coronel Valêncio Carneiro foi afastado do cargo de deputado da Junta Comercial em decorrência da Revolução Getulista de 1930.
Ele voltou a concorrer ao cargo em 1932, mas não foi eleito. Faleceu em agosto de 1955, provavelmente na cidade do Rio de Janeiro, onde foi realizada a missa pelo 30º dia de sua morte na igreja de Nossa Senhora do Rosário e São Benedito. Muitas outras histórias foram escritas e muitas ainda serão contadas. Um filme é muito pouco para contar os detalhes de toda a nossa história. E há muito para ser lembrado. A serraria da Estrada de Ferro Sorocabana, os times de futebol e suas rivalidades, o CAC, a União dos Ferroviários, os agricultores, as geadas que destruíram o café, suas cooperativas e suas muitas safras, fundamentais para o desenvolvimento de Cândido Mota. Nossa grande indústria de bebidas e tantas outras empresas. As pessoas. As que emprestaram seu nome para a história em funções e cargos importantes e, principalmente, as que ficaram na memória apenas daqueles que as conheceram. Esses são e serão sempre os grandes fundadores de qualquer vila, em qualquer local, inclusive aqui, no nosso gigante vermelho. Ser candidomotense é ser apaixonado por essa terra roxa de paixão, essa terra vermelha que agita as donas de casa um pouquinho, né? Que gostam da limpeza, mas também que aquece a nossa economia. Esse solo nosso é abençoado por Deus, essa terra vermelha que tem uma alta produtividade e ajuda a nossa economia. E também ser apaixonado por essa gente extremamente solidária. Aqui a solidariedade sempre falou mais alto. E cada amigo nosso deixa de ser amigo e se torna um irmão em Cristo, filhos de um mesmo Deus. Ah, o que significa ser candomotense? Para mim significa tudo, porque eu saí daqui para me fazer profissional, né? Aqui na minha região, na época, aqui na nossa região, não havia faculdade de comunicação social. E foi aqui, há 27 anos, que eu me fiz profissionalmente, que eu me fiz pessoalmente, que eu nasci, entendeu? E para mim, Cândido Mota é tudo, né? Tanto é que eu voltei, né? E hoje aí, depois de 27 anos, né? Graças a Deus, posso dizer que, assim, uma grande parte do meu objetivo e do meu sonho foi realizado. Isso graças a Cândido Mota. Então, como é que eu não posso amar uma terra dessa? Olha, para mim, a minha ligação com o Cândido Mota é uma ligação uterina. Eu nasci aqui, eu cresci aqui, eu fui embora. Morei 20 anos fora, em São Paulo, no Rio de Janeiro, e voltei para cá por uma opção de vida, porque eu gosto de Cândido Mota e fiz a opção de voltar para cá. E não me arrependo não, porque meus filhos cresceram, você cresceu junto com os meus filhos, eles tiveram a vida que eu tive quando eu era criança. E era isso que eu queria para eles. E voltei para cá porque eu amo Cândido Mota. E essa ligação uterina, ela vem desde os meus antepassados. Se meus antepassados chegaram aqui e foram os primeiros que pisaram aqui nesse solo, eu quero ficar aqui até o fim. E aqui eu vou ser enterrado e aqui eu quero viver o que falta nos dias da minha vida. É isso aí. É uma ligação muito forte, né, que eu tenho com Cândido Mota. A nossa cidade criou todos os meus irmãos, que éramos em 6.
e só saíamos quando cada um era encaminhado para o seu rumo de vida, né? E eu tenho orgulho de ser candomotense. Nosso vale do Médio Paranapanema aqui, uma região muito forte, que todo mundo conhece, com a alcunha, o apelido de Gigante Vermelho, uma produção agrícola espetacular. Então eu tenho orgulho de ser candomotense. Sou candomotense, nascido na Aguinha e morador aqui há 72 anos. Olha, é uma cidade acolhedora, de relacionamento fácil entre as pessoas. É isso que agrada os moradores daqui, porque a maioria das pessoas que moram conhecem uns aos outros. Né? Isso é muito importante, foi muito importante para mim. Nunca tive a intenção de me mudar daqui, devido à facilidade dos relacionamentos, as amizades. E toda a minha família, a maioria da minha família, nasceram e continuam morando em Candomota. Então eu amo essa cidade. E fui vereador também na cidade por 5 gestões. E que para mim, ser eleito pelas pessoas da minha cidade por 5 vezes, me deixou muito feliz. É isso. Muito bem, tá liberado. Vem pro Gigante Vermelho, vem meu amor, meu coração. Vem pro Gigante Vermelho, minha paixão. Vem pro Gigante Vermelho, vem meu amor, meu coração. Vem pro Gigante Vermelho, minha paixão.